Salve, salve, rapaziada. Emerson Luiz com mais uma videoaula para vocês. Bom, pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer a atenção e o carinho de todos vocês que vem acompanhando o canal da I7 Telecom no YouTube. A galera que vem curtindo os vídeos, clicando no joinha, nos likes, compartilhando os vídeos em Facebook, Twitter, entre outras redes sociais aí. O pessoal aí que vem me adicionando no Skype para contratar serviço de suporte, consultoria para sua rede, para seu provedor, para sua empresa. Pessoal que vem aí e quer montar um provedor, vem me adicionando também, tirando algumas dúvidas. E é isso, galera. Tenho muito a agradecer vocês, porque é graças a vocês que o canal vem crescendo cada dia que passa, né? Então, fico muito grato e muito feliz por isso. Bom, hoje eu vou fazer uma videoaula bem legal, mostrando para vocês aí como que a gente faz um backup no MikroTik. E esse backup pode ser exportado para qualquer tipo de RB, tá? Então, antes, você tinha uma RB. A maioria das pessoas faz assim, né, pessoal? Você tem um backup, você tem uma RB750, por exemplo. Você faz um backup daquelas configurações dela, só que você vai exportar, vai jogar esse backup para uma RB1100, as configurações ficam todas erradas, as portas ficam diferentes. Então fica um negócio bem, bem estranho, né? Esse backup, quando você faz ele através do MikroTik, apertando a opção de backup. E essa forma que eu vou mostrar hoje para vocês, uma forma bem interessante que funciona para qualquer equipamento MikroTik aí e vai exatamente de acordo com as configurações que está a sua RB atual, vai para sua RB, a sua outra RB, né? Então espero que vocês gostem do conteúdo, ok? Vamos lá. Acessando o inbox aqui, vou se conectar aqui ao MikroTik, minha rede local. Estou acessando aí minha rede local interna. Podemos notar que é uma RB750GL, tá? Aqui em Files, não tem nada aqui, mas o padrão de criar backup é isso aqui, né? Ó, o pessoal clica aqui, backup, gerou esse arquivinho, você vai lá, deixa ele, ou copia para um outro RB e tal. Só que na hora que você vai restaurar, vem com várias coisas não funcionando. Por quê? Porque você está com uma RB750GL. Você joga no A1100, já deu totalmente diferença nas configurações, tá? Até se você jogar no 450G, já dá errado também. Então vamos lá, não é isso que a gente quer fazer não, tá? Quero fazer hoje, pessoal, uma coisa bem diferente, tá? Como eu vou gerar esse backup? Ó, vou mostrar para vocês, ó. Tem algumas coisas aqui, né? Configurada aqui. IP, alias, DNS. File. Não tem muita coisa, mas o que tem aqui é o que eu uso na minha rede interna aqui, que é o suficiente, né? Vamos lá, vou clicar em New Terminal. Como que eu vou gerar esse backup, pessoal? Bem simples, tá? Vou digitar esse comando export. Vou colocar aqui file igual. Vou colocar aqui backup. Opa! Backup. .txt e enter. E eu acabei de digitar o comando export e mandei ele fazer o backup. Vamos lá. Ele gerou esse arquivinho aqui, ó, um txt. Vou arrastar para cá. Vou clicar aqui duas vezes. A garganta tá meio ruim, tá irritada. Bom, olha só, pessoal. Tá vendo aqui? Aí, um script para você poder copiar e colar em qualquer outra RB. Simples, fácil, interessante, né? Bem legal isso aqui, bem legal mesmo. Com esse arquivinho aqui, você só copia esse conteúdo para você jogar em outra RB, né? Algumas coisas você pode estar tirando. O que está comentado aqui é o que tá com o jogo da velha aqui na frente é um comentário, tá? Ele não tá valendo. O que vale são as configurações assim, ó. Beleza? Então aí, pessoal. Um jeito bem legal, bem interessante para você gerar um sistema de backup do seu MikroTik, tá? Posso vir aqui tirar esse arquivo daqui, ó. Ficar só com esse TXT aqui. E esse TXT eu posso copiar o conteúdo e jogar dentro do terminal aqui, colar. Pronto. Vai estar aí tudo bonitinho, configurado a outra RB. Ok? Então essa dica é uma dica bem interessante, uma dica que eu acho que vale muito a pena aí, pessoal,
Se precisar realmente fazer um backup idêntico das configurações, faça utilizando o comando export dentro do MikroTik. Beleza, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu essa videoaula, clica no joinha, compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal caso você não esteja inscrito ainda. Okay? Faça parte da comunidade da E7 Telecom. Faça parte desse canal, pessoal. Beleza? Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo. Valeu!